O interesse de ser policial militar foi na minha época de infância, quando eu via nos policiais e imaginava que aquilo era o herói da comunidade, da sociedade, e eu quis ser policial militar por isso, um sonho de criança. Para seguir essa profissão, a pessoa deve ter muita força de vontade, dedicação e uma entrega completa, porque ser policial militar não é fácil. A área de atuação para essa profissão é segurança pública, é atendimento à sociedade de uma forma geral. É uma rotina variada, essa rotina que nós temos de segurança pública e de policial militar é a rotina que vai desde um trabalho noturno a um trabalho administrativo. Para se manter no mercado hoje de segurança pública, a pessoa que tiver interesse de ser policial militar deve estudar. A base de tudo está na educação. Essa é a minha profissão, policial militar com muito orgulho.